Salve, salve galera, eu sou o Alan e sejam todos bem-vindos ao Animotion. E bora para mais um vídeo de louquisme. Mas antes de começar, já deixei o seu like, se inscreva no canal. Também confira os links aí da descrição, entre no nosso canal do Telegram, do Discord. Principalmente no Discord, que é assim, ó, semana que vem, acho que dia 8, estreia Blue Lock. E vou assistir ao vivo lá com a rapaziada, além de postar vídeo no meu canal secundário de Blue Lock, né? Vou assistir Chainsaw Man. E novembro tem louquisme também, tá ligado? Então entra lá no Discord pra gente assistir juntos os animes, demorou? Então agora sem dar os recados, bora logo pro vídeo. Bora lá, mano, capítulo 289 de louquisme, tamo quase no 300. E o Hyunsuke vai se meter numa furada aqui, mano. Ele vai entrar aqui na sala do Samuel e vai dar uma merda isso aqui, né? Olha lá, isso vai te ajudar, né? O cartão, né? A destruir os quatro grupos. Abriu. Mano, essa sala aqui, eu entrei. O Samuel deve voltar logo. Preciso descobrir algo, mesmo a menor evidência, antes de sair. O cara tá colocando até luvinha, mano. Tá achando que é um espião, pô? Cala a boca, mano. Nossa, o que é isso? As fotos dele, né? Fotos minhas. Por que tem fotos minhas aqui? Porque o Seo Seong tem minhas fotos. Ele estava juntando informações sobre mim? Sim, é pelo que eu sei aqui, pelo que eu deu pra ver desse Samuel aqui do Seo Seong. Mano, o cara é crânio. Ele deve lutar muito, porque falaram que já que ele é muito forte, né? Nos comentários aí, os caras adoram dar um spoiler, né? Falaram que ele é muito forte, mas parece que ele é bem inteligente também, né? Pô, essa roupa da Nezuko aqui tá de tiração, né? Só porque apareci por um instante naquela vez. Porque eu perguntei sobre os Walkers pra ele. Sim, pô, você não tá ligado, os caras estão em outro nível. Você chega lá nos Walkers e perguntou, você é dos Walkers? Pô, tá de sacanagem que ele não ia achar nenhuma informação sobre você, né? Ou ele já estava de olho em mim antes de encontrar? O quê? O que é isso agora? Mano, os caras mapearam tudo, né? Todos, olha lá, o Eohan, o Ryun. Nossa, tem um xizinho aqui no Wong Yoshun, Jimmy Young. Mano, os caras estão de olho em tudo, moleque. De olho em tudo. Eles são os líderes dos grupos. Tem um X marcado de Wong Yoshun, né? O que esses números perto dos líderes querem dizer? Números? Como assim, mano? Tem anotações em cada foto, mas não posso perder tempo as lendo agora, né? Ah, vai tirar foto, vou tirar foto delas agora. Um cofre com uma senha. Ele não abre com o cartão. Você também queria demais, né? Tá bom? Tá achando que o cartão abre tudo, velho? Deve ter informação dos Walkers dentro desse cofre. Espera, o que é aquele brilho? Parece familiar. Mas estou ficando sem tempo. Se o Seong pode voltar a qualquer minuto. Por hora eu preciso recuar. Mano, o que que esse gordola tá fazendo aqui dentro da sala, esse esquisito, com esse sorriso torto? O que que esse maluco tá fazendo aí? Nossa, azedo. Pego no flagra, mano, azedo. Será que ele abriu a sala e não fechou, velho? Mano, ele foi embora enquanto saí. Algo urgente deve ter acontecido, já que ele deixou as sacolas. Mas algo não está certo, porque eu não ouvi. Mano, o som do elevador. Nossa, ele se escondeu a tempo, velho. Devo estar imaginando coisas. Faz sentido, já que muita coisa tem acontecido hoje em dia. Park Hyung-suk talvez tenha mudado de ideia sobre assinar o contrato. Devo trazer ele de volta, então? Mano do céu, velho. Quase, velho. Essa foi perto. Não faça nenhum barulho, ok? Você entrou porque a parcela aberta... Mano, e o cara não fala? O cara é mudo? Mano, que bagulho esquisito esses streamers aí, mano. Pô, tá rolando alguma parada muito esquisita aqui. Park Hyung-suk. Fico feliz que reapareceu e quis prosseguir com a assinatura do contrato. E vocês duas também vão assinar. Nossa, ele voltou outro dia, né? Com a... Qual que é o nome da mina aqui? É tipo o Gay e a Hilário, né? Mano, olha o nome dessas minas, velho. Pô, elas têm uns tiques muito engraçados. Já que não achei nenhuma evidência, não tem outra opção. Senhorita Lee Ye-jin, né? E senhorita Shoyun, vocês disseram que queriam fazer lives na Twitch, ao invés do YouTube ou Paprika TV, certo? Por algum motivo o público gosta da Twitch, o público do Twitch gosta mais da gente, né? Sim, as garotas do Paprika TV são bonitas demais pra competir. Pô, esses nomes, Paprika TV, moleque, e Twitch, mano, me pega muito. Se não assinar contrato e entrar na companhia, esse é o guia do sucesso para garotas streamers na Twitch. Um recurso que nossa empresa oferece. Ah, eu não vou ler, não. Na moral, não vou ler esse contrato inteiro aqui. Na moral, mano, sem chance, eu não vou ler isso aqui, velho. Nossa, isso sim eu chamo de textão, é. Mas é claro, temos um guia para a Paprika TV também. Depois de uma reunião interna, decidimos dar 3 vantagens especiais para vocês. 3 vantagens vindo dele, eu não sei se é muito bom ou não, né? O que vocês acham de gravar em um apartamento estúdio totalmente mobiliado da companhia? Nossa, já tô vendo tudo. Eles vão sequestrar as minas. Nossa, um apartamento estúdio? Vocês dão apartamentos estúdios pros empregados? Mano...
Mano. É por isso que aquela mina lá tava com o braço machucado com o cara embaixo. Nossa, velho. Agora está aqui os contratos. Estúdio e apartamento da hora. Eu realmente me sinto como uma profissional. A empresa deve ter muito dinheiro. Se já terminaram de ler, por favor, assinem. Mano, ele não tá querendo que eles assinem muito rápido, não, velho? O que esses malucos estão fazendo aqui, velho? Falaram que eles são do Hold Your Fight, né? Hold Your Fight foi uma das obras que eu não li desse mesmo autor aqui. Eu li Cast Supremacy e li o General 1. O Manager King também, eu li também. Bom pra caramba, velho. Ué, elas vão assinar. Nossa, o estudo quer dizer... Bom, eles são uma companhia tão grande, né? Aqui é onde eu assino. Mano, oferta dessa companhia. O que pode dar errado? O que pode dar errado? Vai nessa, né? Então nós vamos assinar agora. Espera, meninas. Du me disse pra ler o contrato com cuidado. Que tal a gente assinar depois de lermos o contrato? Hyung-suk, me deixa ver isso aqui. Vocês estão assinando sem nem ler o contrato. Assinar contrato é coisa séria. Não faça um pouco caso só porque é fazer lives na internet. Mano, essa mina aqui parece que ela tá ajudando ou não? Eu tô meio confuso com essa mina aqui. Isso é um termo de compromisso entre um indivíduo e uma companhia. Ela era assim o tempo todo, essa cláusula deve ser retirada. Ela pode ser usada pela empresa para te roubar quando sem saber, né? Ela finge ser boba na internet o tempo todo. Não deviam se enganar pelo quão bacanas parecem as J-Stars. Tem motivo para levarem vocês lá. Pessoas tendem a assinar papéis com mais pressa quando veem quão famosos nós somos. Ele é tão legal. Mano, mas por isso que o pior que ela disse é que é verdade. Os caras levaram os streamers famosos ali meio que dá uma pressionada, né? Tipo, vai, assina aí, tá ligado? Mano, eles fariam qualquer coisa pra tirar vantagens de crianças bobas. Essa empresa é obcecada por dinheiro, e tenho em mente que os streamers têm de ficar juntos. Acho que com a ajuda dela não preciso me preocupar com o contrato. Eu vou assinar o contrato já que preciso de um jeito de entrar. Para descobrir sobre os Wokers, eu também tenho planos reservas. No caso do meu corpo estar em perigo. É, o plano dele é ele ter um outro corpo, tá ligado? Então, gênio, né? Ele não precisa contar pra ninguém. Ele, simplesmente quando ele dorme e acorda no outro corpo, o corpo dele já sabe, né, o que tá acontecendo. Então, é uma boa forma, né, dele se proteger. Estou em casa. Ué? E que é isso? Frango empanado? Uma nova rede de frango empanado abriu aqui perto. Eles estão com uma promoção. Promoção com 2S aqui, mano. De abertura, então comprei. Mano, o que que é essa, mano? A Sunri também tá toda esquisita, né? Você não vai comer? Ah, alimente as crianças. Elas não vão voltar pra casa ainda. Ô, os caras da GECO estão comendo um monte de palavra aqui, né? Pelo amor de Deus, né? Eu disse pra não ficarem fora tão tarde. Disseram que a companhia deu um apartamento e um estúdio pra elas. Elas vão fazer suas transmissões lá e vêm dormir aqui. Você entende o que eu quero dizer, né? Que estão crescendo. É isso que a mamãe pássaro sente. Ele tá até chorando, velho. Qual foi? Você não tá mais pra partir o pássaro, de todo modo. Tenho certeza de que ficarão bem. Pô, elas estão no mesmo estúdio daquela mina lá. Nossa, velho. Isso aqui vai dar ruim, mano. Isso aqui vai dar muito ruim. Mas o que? Nós adormecemos? Acho que sim, a gente tem andado muito nervosa, né? Eu não me lembro de pegar no sono. Yejin, você viu meu telefone? Nossa, esse é o lugar que vamos trabalhar? Eu tô tão animada. Tenta olhar no lençol da cama. Nossa, ué, não tá aqui. Acho que é bem melhor do que onde estávamos morando. Ninguém vai colocar fogo aqui. Yejin, seu telefone sumiu também. O quê? O meu não, tá ali. Vem cá, vem dar uma olhada nisso. Por quê? O que que é? Olha só isso. Esse computador. Está... Mano, já tava filmando elas. Nossa, mano. Tá até vendo já. Nossa, devo ter mostrado a gente dormindo. Certeza que eu ronquei. Você que ligou isso? Por que eu faria isso? Isso não faz sentido, não está transmitindo no Twitch. Só tem gente estrangeira aqui. Tá de sacanagem, né? Tá de sacanagem. A empresa deve ter cometido algum tipo de engano, é. Com certeza tem alguma coisa que eles não fizeram, é um engano, né? Eu vou lá fora e procurar alguém. Nossa, tá trancada. Nossa, eles sequestram os streamers, mano. Não é possível. Tá trancada por fora, não houve nenhum engano. Essa voz. Um alto-falante. Foi um longo dia, né? A live de hoje vai ficando por aqui, hora de ir pra casa. Nada suspeito até agora. Eles até nos deram estúdios luxuosos. Aliás, pelo jeito não vão conseguir negar nenhuma informação aqui. Será que devo entrar na empresa à noite e procurar na sala do seu Seung? Falando nisso, por que fizeram a gente entregar os celulares? Nossa, nem ele percebeu, velho. Como se estivéssemos no colégio. Nossa, tá trancada nele também. Mano, acho que a porta quebrou. E o computador tá meio estranho. Tem algum tipo de live esquisita ligada. A gente devia estar gravado na Twitch. Na Twitch, pelo amor de Deus. Acho que houve algum erro de comunicação. Foi porque eu disse a vocês. O que que tá acontecendo? Nossa, ela fazia parte. Eu falei, mano. Nossa, aquele miguezinho que ela tava preocupada com o contrato era tudo, mano, lorota, pô. Lorota, velho. Para darem uma boa olhada no contrato. Olha que canalha essa mina, velho. O espelho na parede é, na verdade, um painel de vidro. Mesmo lendo sobre lives online, ainda é um contrato entre um indivíduo e uma companhia. Mano, vocês deviam ter lido bem antes de assinar. Pô, mano, não é possível, velho. Não é possível que eles não conseguem...
O que essas palavras todas querem dizer? O porco quase ferrou com tudo, eu não sabia que me envolveriam para fazer vocês assinarem. Foi difícil agir como se realmente estivesse as ajudando. Nossa, olha essa mina, velho. Que maldita, velho. Então os caras lá, os famosos, mano, eles fazem parte dos walkers praticamente. Recrutamos vocês pra isso pra começar, né? Já que vocês são jovens sem família, ninguém viria atrás de vocês se trancarmos. Nossa, como elas estão fugindo de casa, não tem ninguém pra ajudar elas. No caso das outras pessoas, mas delas tem. O Shaiwan Suok, né? O povo do hostel, o Ryun, a Sunri, tá ligado? Elas, mano, pegar essas meninas aqui foi um erro, mano. Pegar elas foi um erro. Seu computador é controlado remotamente, então me prometam que não farão nada estúpido, ok? Melhor fazerem como lhe disserem. Esses caras são bem violentos. Mano, ficam uns malucos lá, velho. Nossa, não acredito nisso. Por que estão fazendo isso conosco? Como é que vamos gravar aqui? Sim, nós não falamos nenhuma outra língua, nós não sabemos fazer isso. A audiência está digitando a mesma coisa, vocês não precisam saber outras línguas. Não é necessário para as transmissões, tudo que tem de fazer é mostrar para eles. Nossa, não acredito nisso. Você tá ligado o que ela quer que ela que mostre para os caras, né? Vocês estão ligados, né? Meu amigo, vocês vão entender a língua logo logo. Mostrar o quê, velho? Mano... Nossa, aliás, era mesmo necessário firmar contrato com elas. São menores, não têm família, ninguém viria atrás delas. Bem, você tinha isso em mente quando mandou uma mensagem, né? Senhores, nossa, mano. Mano, eu fiquei bem chocada quando descobri o lado negro dessa empresa. Outros membros dos Cinco Nobres nem poderiam imaginar. Ah, os outros não sabem, só ela que sabe. Então, me deixa entrar pros Walkers. Eu quero muito. Caramba, que canalha essa mina, velho. Ela é a única que faz parte desse rolê todo. Mano... Tipo, faz parte de saber, né, que os caras prendem os streamers, né, nesse broche dos Walkers. E também me apresente ao CEO das outras quatro filiais. Mano do céu, velho. Tem alguém aqui, estou trancado. Nossa, mano. Até ele, velho. Até o Hyun-Suk, mano. Então essa era realmente uma empresa obscura no fim das contas. Sequestrando jovens. Mano, olha isso aqui, o tanto de streamer, mano. Olha isso aqui, o tanto... Meu amigo! E os forçando a fazerem transmissões. ONMCN, um dos quatro grandes grupos. Os Walkers. Mano! Esse porco tinha uma bagagem bem pesada. É o outro corpo dele, né? Esse cara carregou isso sozinho. Pô, tenho quase 30, já não acredito que sigo ordens de crianças. Tá tudo bem. A gente é mercenário de todo jeito, nós somos o que somos. Aí por que a gente não abre? Devemos? É por isso. Sim, vamos abrir. Nossa, que eu trouxe meu plano reserva. Ah, o plano reserva dele é um bom plano reserva, tá ligado? Mas, mano, não adianta nada. Ele não vai conseguir entrar lá dentro, velho. Meu amigo. Eu sabia que os Walkers eram sujos. Mas os caras, mano, sequestram as pessoas pra fazer live. Caramba, isso é um outro nível de crime, tá ligado? Bora, mano. Capítulo 290, mano. Nossa, eles sequestraram as minas ali, né, pra elas fazer live exibicionista, se é que você me entende, tá ligado? Mas o Hyun-Suk, que vai fazer live? E pô, elas não podem fazer live desse tipo na Twitch, será que é outro tipo de live? Ai, não tava logado na Twitch. Nossa, será que ele é o único, porque ele é um gordola, né? Ele é o único que faz live só na Twitch mesmo, e as minas fazem outros, tipo, uns bagulho mais obscuro, velho. Mano, que rolê, velho, depressa, eu tenho que apagar. Ai, acordou, né, neste corpo, tem que ser rápido. Nossa, ele abriu, eu tenho que de achar meu corpo. Ué, mas... Nossa, né? Os caras pegaram a caixa dele, né? A embalagem não, né? A bagagem que ele trouxe pra casa, os caras jogaram fora, simplesmente. Nossa, o cara não devia ter levado no lixão. Eu queria muito saber o que tinha dentro. Você, seu de meu lado, você já esqueceu? Não toque nenhum pertence dos streamers. Por quê, velho? Ah, já que pode deixar algum rastro. Mano do céu, velho. Só seguimos o que mandam. Então somos pagos, só isso, né? Mano, diário de aprisionamento. Que isso, diário de aprisionamento? Os Walkers são caras assustadores. Eu estou preso aqui já tem 3 horas. Nesse momento fui preso pelos Walkers. Não acredito que eles prendem pessoas assim. Por isso estou escrevendo tudo nesse diário. Então meu plano reserva é trazer meu outro corpo por segurança, né? E fazer um ataque surpresa ao local que me prendem. Mas onde é que fica o apartamento que me trancaram? Nossa, ele não sabe porque ele desmaiou lá nos caras, meio que botaram ele pra dormir. Eu não faço a menor ideia, já que não me lembro de como eu vim parar aqui. Mano, eles arrastaram meu corpo até o local para manter secreto, mas meu plano reserva falhou. E agora eu estava preso nas ruas mais movimentadas de Gangnam. Aqui estou em Gangnam, cercado por prédios gigantescos. Sem a menor ideia de onde meu outro
corpo está preso. Se esse é o caso, vamos apenas dormir. Beleza, ele vai acordar no outro corpo, mas será que ele consegue alguma pista? Porque, mano, caramba, que rolê, como que ele vai escapar dessa agora, velho? Meu amigo, se não posso encontrar pelo lado de fora, eu vou descobrir pelo lado de dentro. Vou juntar pistas aqui com esse corpo e então chamar a polícia com meu outro corpo. Claro, há várias formas de denunciar os Walkers. Posso mandar um sinal enquanto faço uma live, mas eu não faço ideia de onde é. O BPQ faz o melhor frango frito sem dúvidas, isso pode dar tempo para os Walkers fugirem. Então eu preciso tomar cuidado. Streaming Park e Yutsuki, vou achar pistas daqui de dentro. Já que tenho dois corpos, posso usar isso a meu favor. Bom, esse é um bom trunfo, tá ligado? Mas o principal motivo de não poder fazer isso. Pare de comer e vá dormir. Ué? Ué? Tô só me preparando pro meu mukbang, que isso? É porque eles me observam com câmeras de segurança. Você enche a pança com três frangos inteiros. Chama isso de preparação? Pô, ele não pode nem engordar em paz, velho. Comer muito faz audiência e me dar dinheiro. Tô comendo isso tudo pela companhia, você sabe. Fazem parecer que eu sou um leitão. Qual foi, caramba? O que você está escrevendo? É só o meu diário. Não vou mostrar isso online, nem nada, então não tem problema. Algum problema com isso, velhinho? Há dois lados nessa companhia. Por fora, queridos streamers online, né? E eles fazem parecer que cuidam de streamers online, mas por dentro, são predadores que forçam as pessoas a fazerem transmissões ilegais. Mano, tadinha das minas, velho. Tadinha das minas. Prendemos com contratos ilegais. Valeu, meninas. Eu ganhei uma promoção bem legal por causa de vocês. Ela pegou o broche. Ela entrou com os Walkers. Nossa, ela entrou. Falando nisso, eu vou ser agente de vocês de agora em diante. Então, falando sério, todo esse mimimi tem de parar. Eu não posso começar a live de vocês assim. Mano, olha essa mina, velho. Pô, alguém tem que dar uma surra nessa mina aqui. Vocês vão mesmo me dar trabalho, é, meninas? Sentimos muito. Por favor, nos deixe sair daqui. Juramos que não vamos contar pra ninguém sobre o contrato injusto. Nós temos toque de recolher também. Somos menores de idade. Toque de recolher meu ovo. Que isso? Que isso? Eu sei que vocês duas fugiram de casa. Nós assinamos um contrato sem a presença de um guardião legal. Ouvi que um contrato assinado por um menor pode ser anulado. Do que é que vocês estão falando? Vocês duas têm um guardião legal. Os advogados da nossa companhia. Meu Deus. Nossa, azedou. Azedou muito, velho. Mano, os caras... Oh, eles, caramba, eles estão em um outro nível, mano. Não de, tipo assim, ó, de bagulho muito, muito obscuro do tipo o hostel que pegava criança e os bagulhos assim, né? Eles fazem uns negócios quase ilegal, entendeu? Tipo assim, de um jeito que não tem como você escapar, velho. Caramba, os caras são muito caramba, velho. Não se lembra quando assinaram um contrato? Perguntei se aceitavam deixar nossos advogados como seus guardiões. Quem foi que falou sobre contrato com menores serem anulados? Agora vocês têm guardiões, então isso aqui é pra valer suas tolinhas. E mais, como é que vocês iriam denunciar a gente? Vocês iam gritar por socorro em suas transmissões? Pedir para o público ligar para a polícia? Isso é impossível, olhem bem aqui. Se eu apertar esse botão, o computador de vocês liga, está tudo sob meu controle. Cara, os caras, mano, é uma engenharia gigantesca, velho. É outro nível, mano, é tipo, mano... Vocês nunca vão conseguir pedir socorro enquanto eu estiver no controle. Mesmo que eu vacile, a central de controle está assistindo 24 horas. Mano, é um... Cara, eu tô de choque, moleque. Vocês não irão conseguir, mas o quarto que vocês estão presas é feito de vidro temperado à prova de balas. Que isso, velho? Mano, os caras pensaram em cada detalhe, velho. Vocês já têm uma ideia do que vai acontecer se vocês forem pegas pedindo ajuda, não tem? Devem se perguntar à polícia, não pode rastrear as nossas lives? Como o nosso time técnico está fora do país, vão levar muito mais tempo até que eles nos peguem. Enquanto a polícia procura a gente, podemos nos livrar de todas as evidências. E nós só mandamos as pessoas aqui presas para outros afiliados. Mano, não tem o que fazer. Foi mal, meninas, eu falei demais, não foi? É que eu tô animada por ganhar meu broche que deixei sair. Falando nisso, vocês sabem por que operamos com transmissões ilegais? Twitch, YouTube e Páprica só geram alguns milhares por mês. Mas quando se trata de transmissões ilegais, a história já é outra. 5 bilhões por mês. Mano, não é incrível? Tô te falando, eu estou extasiada por poder fazer parte da empresa. Eu não sei de todos os detalhes, mas ouvi que todos os afiliados competem entre si. Mudando de assunto, o que eu vou fazer com essas belezinhas? Se não começarem a se apresentarem, minha performance vai diminuir. Como eu faço pra vocês começarem a transmitir? Ah, é mesmo. Bora jogar o joguinho da amizade. Caramba, essa mina, velho. Meu Deus, os Walkers. Mano do céu, velho. Que porra é essa? O que é o jogo da amizade? O jogo da amizade é quando amigos testam sua amizade. Lá vá, né? Tá de sacanagem, né? As regras são simples. Se a tipo o quê? Não mostrar os dela,
a Hilário vai. E se a Hilário não mostrar os dela também, a Tipo Q vai. O quê? Não se preocupe muito com eles. Eles estão querendo o que a Hilário e Tipo Q façam. Mano, o nome das meninas é muito bizarro, né? A Hilário e a Tipo Q façam o quê? A pessoa encarregada não vai fazer com que comecem a transmitir logo de cara. Apesar de que não é nada que possamos fazer se conseguir. Transmissões ilegais são mais rentáveis que as legais. Não é uma escolha óbvia partindo de um ponto de vista de negócios? Elas vão fazer o quê? Fazer um canal exibicionista. Eu falei pra você, mano. Elas iam ter que mostrar, você tá ligado o quê, né? Por ver que tá causando problemas pedindo frango frito o tempo todo. Caramba, meio que isso aqui é um tarado por frango frito, mano. Presumo que também seja pedindo um de cada vez. Se está pensando em pedir ajuda ao entregador, sugiro que pare, já que todas as entregas são pegas por nossas empregadas. Por falar nisso, né, Hensuke? Esse não é o motivo de estar aqui. Eu queria te perguntar, você entrou na minha sala? Mano do céu, velho, eu acho que errei de perguntar isso, já que você já perdeu o juízo. Que isso? Tem um que pulou pra cima dele. Solte elas. Caramba, velho. Mano, vou saber, Hyunsuke, nós, o Walker, somos uma corporação. Não trocamos soco como crianças. Falei pra você, eles estavam em outro nível, mano. Outro nível. Mas o motivo para não deixar eles fugirem. Se precisamos de algo, usamos nosso dinheiro para contratar o pessoal. É porque se alguns streamers que eles monitoram causam problemas, eles aparecem e resolvem a situação eles mesmos. Se você quer brigar com os punhos, contratamos pessoal especializado para isso. Aí, garoto, não me obrigue a trabalhar. Walkers, quarto afiliado do time de segurança. Gerente Kim? Mano, é o Gerente Kim aqui, velho. Pô, mas o Gerente Kim tá trabalhando com os Walkers, mano. Que sacanagem é essa? Tá distante. Se o Gerente Kim trabalha com os Walkers, mano, o cara é o mais forte de todos, mano. Aí não tem como, pô. Aí é muito injusto, pô. Ensine uma lição a ele, por favor. Sem problema, senhor. Mano, não adianta você querer trocar com o Gerente Kim, mano. Não adianta. Toma aí, ó. Toma sua parte, Hyunsuke. Eu disse, não me obriga a trabalhar. Eu tenho de ajudar a Tipo Q e a Hilária. Relatório, senhor. Duas de nossas novas streamers começaram a transmitir. Senhorita Hakon irá gerenciar e iniciar o treinamento delas em breve. Nossos lucros do mês excederão os da terceira afiliada da MCN. Senhor presidente. Mano, olha esse maluco aqui. Ele é o presidente dessa filial dos Walkers, né? Mano, olha o maluco, velho. Simplesmente um gangster real, né? Quarto afiliado, presidente Wang Yuan. Cara, tem só 18 anos desse jeito aqui. Meu Deus do céu, né? O amado CEO é o melhor. Você daria um ótimo presidente também, não acha? É gentil demais, senhor. Por que não quer... Não, por que não? Sei que quer ser muito presidente. Ouvi dizer que alguém visitou a companhia. Apesar de saber disso, saber que os quatro grupos não são... São coisa de criança, né? Hostel, era isso? É hostel, senhor. Eu sei, maluco. Aqueles hostel de merda. Eu vi o Zhang Yun na frente do prédio. Wang Yoshun não veio? Ah, é mesmo. Aquele cuzão morreu. Que isso? Tá de sacanagem, né? Também encontrei um rapaz chamado Park Hyun-suk. Eu ouvi sobre ele. Ele é o carinha que Jong Gun aprovou, certo? Por falar nisso, por que não me relatou isso? Que isso? O Gordon quase atropelou ele! Que isso aqui, velho? Por que você desviou? Tá bom, vou deixar ser atropelado aqui, tá ligado? Agora minha TV tá quebrada. Aí, CEO, meu misterioso CEO. Não vamos nos envolver com os quatro grandes grupos, beleza? Pô, mas vocês fazem parte dos grupos, caramba. Tá louco, velho? Não temos interesse em nos juntar a esse joguinho de criança. Você não. Não acha que ainda é o antigo você, né? Como assim, velho? Você não é o antigo você? Que isso, mano? Agora ele deve estar puto de ter levado esse aperto do chefe dele, né? Você não acha que você é o antigo você, né? Ué? Você que fez tudo isso? Mano! Falei pra vocês que ele era forte, velho. Falei pra vocês, ó. Lembra dessa cena aqui do Jong Gun? Não foi ele que bateu nesses caras. Foi o seu Seong, mano. Caramba, o bicho é forte, tá? Sinto muito, me perdi em meu pensamento. O entregador deve estar irritado porque o nosso streamer adora frango frito. O dono deve estar bravo por ele pedir apenas um por vez. Sim, ele está bravo. Então ele também me autorizou a vir fazer a entrega. Que isso, moleque? Você já comeu 6 pedidos de frango frito só para achar um lugar? Dizem que quando você quer encontrar algo, geralmente tá bem debaixo do nosso nariz. Então era aqui o tempo todo. Viu, mano? Viu? Viu, moleque? O corpo do Hyunsuke, todos os streamers estão nesse prédio aqui mesmo, mano. Da própria OnimCN. É aqui que vocês trancam as crianças. Onde está a Hilário? Tipo o quê? Mano, cuidar de intrusos não é bem meu trabalho. Por que, velho? Será que ele não vai bater no Hyunsuke? Ele vai chamar o gerente aqui de novo? Eles não estão em casa ainda. Ok, vou ver se encontra elas, né? Kim, onde você tá indo? Ainda temos serviços. Aí, é Shaiwon, mano. Ah, ele vai. Óbvio que ele vai atrás das meninas. Já passou da hora. Nossa! Será que o Shaiwon vai se juntar com o Hyunsuke pra tentar salvar as meninas, mano?
Caramba, que rolê! Pô, eu sabia que o seu Seong era forte, mas ele é muito forte. Mas por que ele não luta, mano? Mano, que rolê! Esse cara contratou gente Kim, velho. Então é isso, rapaziada. Muito obrigado a todos pela presença. Pô, agora eu tô pensando, gente Kim vai lutar pelos Walkers? Tipo, ele só cuida da empresa ali e tal. Caramba, que o gente Kim é muito forte, velho. Será que ele é forte igual no próprio manhua dele? Nossa, mano, que bagulho bizarro, né? Pô, e o seu Seong? Será que ele vai trocar soco ali com o Ryotsuki? Caramba, o arco dos Walkers é o mais assim, tipo, é muito. Os caras são muito inteligentes, mano. Os caras fizeram contratos, os caras sequestram stream. Caramba, bizarro, bizarro, rapaziada. Mas é isso, te vejo amanhã com mais um vídeo de Lowkism. Então é nóis, tamo junto, valeus e falou.